Senhoras e senhores, José Carlos Góes, em mais uma atividade de corrida, circuito popular de rua da cidade de São Paulo, onde viemos participar com os alunos aqui do grupo de intervenção da USP Leste. Estão cerca de 30 participantes, vocês vão aí nas filmagens, nas fotos, aqui no Parque Ecológico Tietê, etapa de Ermelino Matarazzo. Vamos ver como fica legal aí. Até mais!
senhoras e senhores, completando mais uma. É nóis! Vai, Dona Francisca! Se meus joelhos não doessem mais diante de um bom motivo que me traga fé. Sou pescador de ilusões. Sou pescador de ilusões.